Thank you.
Sejam bem-vindos e bem-vindas, eu vos saúdo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo, bem como a intercessão de todos os santos, estejam convosco. Estamos reunidos no amor de Cristo, se calhar não foi sempre este amor de Cristo que nos reuniu. Houve certamente situações menos boas, em que nós poderíamos fazer muito mais, em que de facto erramos, mas também temos a certeza de que temos uns ótimos intercessores. Todos os santos, todos os nossos que nos deixaram e que estão purificados a pedir ao Senhor por nós. E para que a nossa Eucaristia seja celebrada dignamente, reconheçamos que somos pecadores, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso, e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Amigo, tenha misericórdia, piedade e compaixão de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amado.
Deus Todo-Poderoso e Eterno, que nos concedeis a graça de honrar numa única solenidade os méritos de todos os vossos santos, dignai-vos derramar sobre nós, em atenção a tão numerosos intercessores, a desejada abundância da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um anjo que subia do nascente, trazendo o selo do Deus vivo. Ele clamou em alta voz aos quatro anjos a quem foi dado o poder de causar dano à terra e ao mar. Não causeis dano à terra nem ao mar, nem às árvores, até que tenhamos marcado na fronte os servos do nosso Deus. E ouvi o número dos que foram marcados, 144 mil, de todas as tribos dos filhos de Israel. Depois disto, vi uma multidão imensa que ninguém podia contar, de todas as nações, tribos, povos e línguas. Estavam de pé diante do trono e na presença do Cordeiro, vestidos com túnicas brancas e de palmas na mão, e clamavam em alta voz: a salvação ao nosso Deus, que está sentado no trono e ao Cordeiro. Todos os anjos formavam círculo em volta do trono, dos anciãos e dos quatro seres vivos. Prostraram-se diante do trono, de rosto por terra, e adoraram a Deus, dizendo: Amém. A bênção e a glória, a sabedoria e a ação de graças, a honra, o poder e a força, ao nosso Deus pelos séculos dos séculos. Amém. Um dos anciãos tomou a palavra e disse-me: Esses que estão vestidos de túnicas brancas, quem são e de onde vieram? Eu respondi-lhe: Meu Senhor, vós é que o sabeis. Ele disse-me: São os que vieram da grande tribulação, os que lavaram as túnicas e as branquearam no sangue do Cordeiro. Palavra do Senhor. Esta é a geração dos que seguiram o Senhor, dos que seguiram o Senhor. Esta é a geração dos que seguiram o Senhor, dos que seguiram o Senhor. O Senhor e a terra e o que nele existe, o mundo e quantos nele habitam. Ele fundou sobre os mares e a consolidou sobre as águas. Esta é a geração dos que seguiram o Senhor.
subir a montanha do Senhor, quem habitará no seu santuário? O que tem as mãos inocentes e o coração puro? O que não invocou o seu nome? Este será abençoado pelo Senhor e recompensado por Deus, seu Salvador. Esta é a geração dos que procuram, que procura a face de esta é a geração dos que seguirão o Senhor, dos que seguirão o Leitura da primeira epístola de São João. Caríssimos, vede que admirável amor o Pai nos consagrou em nos chamar filhos de Deus. E somos de facto. Se o mundo não nos conhece, é porque não o conheceu a Ele. Caríssimos, agora somos filhos de Deus e ainda não se manifestou o que havemos de ser. Mas sabemos que, na altura em que se manifestar, seremos semelhantes a Deus, porque o veremos tal como Ele é. Todo aquele que tem nele esta esperança, purifica-se a si mesmo, para ser puro como Ele é puro. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, ao ver as multidões, Jesus subiu ao monte e sentou-se. Rodearam-no os discípulos e ele começou a ensiná-los, dizendo: bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os humildes, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados.
Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por amor da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sereis quando por minha causa vos insultarem, vos perseguirem e mentindo disserem todo o mal contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Palavra da salvação. Então, mais uma vez e para todos, as boas-vindas. A vós que habitualmente habitais e vos relacionais nestas semanas e nestes dias, àqueles que aproveitam estas ocasiões também para matar saudades e para pedir ao Senhor pelos seus, que agora são mais seus porque são mais de Deus, uma palavra também para todos aqueles que passam ou passaram nestes dias ou nestes tempos mais próximos momentos mais complicados na questão de morte de familiares. Sejam bem-vindos. Uma palavra também para todos aqueles que nos acompanham em direto e que nos vão precisamente também interagir connosco. Sejam todos bem-vindos. Celebramos hoje, como aqui foi referido, e não precisávamos que o fizéssemos, porque a gente já sabe isto de cor e salteado, de cor, de carro, de coração. Celebramos hoje a solenidade de Todos os Santos, mais uma vez. Um dia de júbilo para a Igreja, um dia de grande esperança para nós, um dia para parar. Mesmo e não obstante o azáfama de cemitério, de enfeites e dessas coisas todas, que também são importantes. É este dia de júbilo, é este dia de grande esperança, é este dia de parar e de parar para pensar e de parar para rezar e para tudo isso que nós aqui hoje nos encontramos. Esta solenidade de Todos os Santos faz-nos olhar para o céu, mas também para a terra. Faz-nos olhar para o céu com os pés assentes na terra e com o coração aberto, aberto ao destino último, que se calhar é o primeiro. É isto que celebramos hoje nesta festa de Todos os Santos. Tal como nós, tal como eles, também nós somos chamados para a comunhão dos santos e com os santos, com todos esses que lavaram as suas vestes e as branquearam no sangue do Cordeiro, como nos foi dito nas leituras, com todos aqueles que já alcançaram a plenitude da vida junto de Deus, com todos eles que já contemplam a Deus face a face. Nas leituras de hoje, mais concretamente no Evangelho, que eu agora acabei de proclamar há pouco, ouvimos as bem-aventuranças, palavras de consolo que Jesus nos deixou e que nos traçam o caminho a seguir para a santidade. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Com estas palavras, Jesus abre-nos o seu coração, o coração de Deus, e mostra-nos que o verdadeiro sentido da vida não está no que possuímos, mas na confiança que depositamos em Deus, nele que criou o homem e a mulher à sua imagem e semelhança. As bem-aventuranças são, de facto, uma nova maneira de olhar a vida, uma maneira de viver desapegados, mas, ao mesmo tempo, profundamente comprometidos com os outros. Celebrar Todos os Santos é celebrar, é lembrar que somos também nós chamados a ser santos. E ouçam, e não confundam santos com beatice. Isso é outra coisa. Às vezes até tem outros nomes feios. Santo não é aquele que não tem pecados. É aquele que, apesar de os ter, tudo fez para os não terem.
E é santo não por não os ter, mas pela tentativa que fez de ser melhor. A santidade passa por aqui. Tão simples quanto isto. Às vezes nós podemos estar à espera de grandes ideias, de grandes estratégias. Santidade é isto. É tentar cada dia ser melhor. Tentar em cada dia corrigir o que esteve menos bem da outra vez. E sermos capazes de reconhecer e de bater no peito, com tudo o que isso implica, de que nem tudo esteve bem da nossa parte. E saber pedir desculpa. Não basta desculpar, nem pedir desculpa. É preciso saber pedir desculpa. Saber, de facto, que muitas vezes aquilo que se diz e faz não é só, pronto, agora tudo está bem, faz lembrar o outro que se zangou, isto é verdade, que se zangou e com alguém que estava na Eucaristia e depois chegou à altura do abraço da paz, ai, a paz, ai, a paz agora e tal, não sei o quê. Não é assim. É saber pedir, é saber ser humilde. É saber perceber que esta humildade passa por estas coisas também. E por isso é que eu estava a dizer que as bem-aventuranças são de facto uma nova maneira de olhar a vida, uma maneira de vida de viver desapegados, mas ao mesmo tempo comprometidos. Celebrar todos os santos é lembrar que somos também nós chamados a ser santos. Não tenham medo da palavra. Santos no sentido que eu falava há pouco e não é noutro sentido. A buscar a perfeição que o Pai nos propõe. Contudo, a santidade não é uma realidade reservada a alguns, poucos, mas a todos. A todos. Todos, se tivesse cá o Papa, diria isto. Todos somos chamados a trilhar este caminho. Na Bem-aventuranças, Jesus oferece-nos o manual da santidade, o GPS que nos conduz ao destino correto, ao destino para viver segundo o seu coração. É natural que olhemos para os santos que já estão na presença de Deus, já que o olham e o contemplam face a face, sintamos que eles são inatingíveis. É possível que alguns... Ei, não sou capaz disto. Ouçam, eu quando me lembro do Santo António, que nós temos aqui, e que é franciscano agora, porque nem sempre foi franciscano, ele foi agostiniano. E antes de ser agostiniano, ele foi também uma pessoa normal como outras quaisquer. E de facto, este homem quando vê os mártires, que na altura ainda não eram mártires e que iam para Marrocos, e quando bate à porta do convento e por aí fora, e estava em Lisboa e depois teve que ir para Coimbra porque a família não os deixava em paz, ele que queria encontrar-se com Deus em silêncio, no silêncio, e as frequentes visitas transtornaram-me completamente, mudou para de sítio, mudou de local, mudou para Coimbra, e foi em Coimbra que de facto que ele os acolheu quando iam a caminho de Marrocos. E ficou impressionado. E mais impressionado ficou quando no regresso, ele em vez de ver aqueles que tinha visto antes, só viu cadáveres decapitados. É aí que eu quero ir. É para este sítio que eu quero ir. Eu também quero fazer e ser como eles foram e são. O testemunho. A partilha, o ser capaz de reconhecer que todos somos necessários e cada um no seu canto e no seu jeito e no seu estilo. E então, como digo, é natural que nós olhemos para estes santos. Ah, eu não sou capaz. És capaz. Tu és capaz. Porque se não fores capaz, mas se tentares ser capaz, tu foste e és santo. Santo não é só aquele que comunga todos os dias. Santo é aquele que procura discernir aquilo que Deus precisa dele e quer dele. E depois, como Maria, faça-se. Os santos são assim uma prova viva, não virtual mas real, que é possível, com a graça de Deus, vencer as dificuldades da vida e alcançar a plenitude do amor. São modelos que nos inspiram e intercessores que nos acompanham. Amanhã, eu estou quase a terminar, é o dia dos fiéis defuntos, mas é importante ligar estas duas celebrações. Hoje, 1º de novembro, recordamos os que alcançaram o céu, os santos que já intercedem por nós. Amanhã, oxalá que hoje, rezamos também
por aqueles que ainda se encontram em purificação, os nossos familiares e amigos. E não quer dizer que, de facto, agora uma pessoa tenha que ser sempre bonzinho, porque todos nós temos nas nossas famílias, às vezes, situações complicadas. E não é de um dia para o outro que as pessoas mudam. E temos que ter a humildade de reconhecer que às vezes demos passos em falso. Reconhecer isto já é meio caminho andado. Não olhemos para a meta longínqua, mas para as metas mais próximas. E sejamos capazes, precisamente, de ir procurando em cada dia, em cada hora, em cada instante, nestas pequenas coisas, fazer as grandes coisas. Esses morreram antes de nós, partiram à nossa frente, mas continuam a ser nossos. Desculpem, eu cada vez digo mais isto. Eu acredito, estas coisas não são de matemática, não são, são de fé. Mas eu acredito que o nosso destino é um destino que o nosso Deus tem guardado para nós. E eu acredito que às vezes, antes eu pensava, tantas vezes ir ao cemitério para quê? Hoje não penso assim. Acho que é importante que de vez em quando a gente saiba ir aos... Mas que saibamos ir ao cemitério. Afetivamente porque temos alguém da nossa família e também para se nos sentirmos de bem connosco próprios. Acho que todos nós sabemos que nem sempre as coisas correm bem, seja da nossa parte, seja da parte de quem, dos nossos que coabitam connosco, e ser capaz de aprender com os erros, ser capaz de ser humilde, ser capaz de saber pedir perdão, ser capaz destas pequenas pormenores que são por maiores, acho que fazem toda a diferença. Que o Espírito das bem-aventuranças oriente a nossa vida e nos lembre o apelo que o Senhor nos faz à santidade. Que todos os nossos queridos defuntos estejam finalmente em paz. Estejam finalmente em paz. E sejam agora para nós anjos da guarda para o nosso caminho. E continuemos a rezar por todos eles e com eles, para que todos estejam em paz. E que Santa Maria, Mãe de Deus e Rainha de todos os santos, nos acompanhe e nos guie no peregrinar de cada dia. Amém. E vamos continuar também. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, no seu reino de Davi. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, creio na Igreja, uma santa católica e apostólica, professo em seu batismo para a remissão dos pecados, espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Irmãos caríssimos, na solenidade que nos une a todos os santos, que contemplam o Senhor na glória eterna, oremos àquele que pode saciar a nossa fome de santidade, e vamos dizer com alegria a cada invocação que nos vai ser formulada: santificai, Senhor, a vossa Igreja. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pela Santa Igreja de Deus, para que, no dia da manifestação de Jesus Cristo, apareça resplandecente em todos os seus membros, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que venham um dia a contemplar no céu aquele que na terra os chamou ao seu serviço, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pelos que regem os destinos das nações, para que Deus lhes dê o dom da sabedoria, da prudência, do desapego e da verdade, oremos, irmãos.
santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pelos que choram e pelos que sofrem perseguição, por amarem a justiça e a verdade, para que se alegrem com todos os santos no céu, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pelos que andam cansados e oprimidos, para que sintam a presença de Cristo e nele encontrem descanso, alívio e força, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Por todos nós que celebramos esta solenidade, para que Deus nos junte aos seus eleitos e um dia nos mostre o rosto de Cristo glorioso, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Eu peço também pelos nossos, que são nossos, que continuam agora mais a ser nossos, porque são mais de Deus, e que intercedem também por nós e conosco, para que o Senhor, de facto, nos dê o discernimento de aceitar este convite que o Senhor nos faz à santidade. Oremos ao Senhor. Santificado seja o vosso Deus. Deus eterno e omnipotente, dignai-vos ouvir as nossas súplicas e conduzir-nos pelo vosso Espírito para o bem, para a bem-aventurança que nos prometeis. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, os dons que vos apresentamos em honra de todos os santos, para que sejam solícitos pela nossa salvação os que acreditamos já seguros da sua imortalidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso Deus. Salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação, como dissemos, dar-vos graças sempre e em toda a parte,
Hoje nos dás a alegria de celebrar a Cidade Santa, a nossa Mãe, a Jerusalém Celeste, onde a Assembleia dos Santos, nossos irmãos, glorificam eternamente o vosso nome. Peregrinos dessa Cidade Santa, para ela caminhamos na fé e na alegria, ao vermos glorificados os ilustres membros da Igreja, que nos destes como exemplo e auxílio para a nossa fragilidade. Por isso, com todos os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, dizendo, cantando, numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia consagrado à memória de todos os santos que durante a vida imitaram a Cristo e na morte receberam dele a coroa de glória, humildemente vos suplicamos: santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu, deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Digo ao moto, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé, anunciamos, Senhor, a nossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho Jesus, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, desta Igreja, dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo, António Manuel Moiteiro Ramos, Bispo de Aveiro, todos os ministros sagrados, todos os consagrados e consagradas, todo o povo de Deus. Lembrai-vos também, Senhor, dos nossos,
dos nossos. E sabes bem quem são. Lembrai-vos de todos esses que adormeceram na esperança da ressurreição, de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo e que estão a interceder por nós. Admiti-os a todos, a todos, a todos, na luz da vossa presença. E tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora dos Milagres, Senhora das Dores, Senhora do Acolhimento, Senhora do Amparo, e tantos outros nomes, e de Fátima, e de Xestocoba, e de Lourdes, e da Aparecida, e de tantos outros nomes, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Confiança, rezemos ao Pai a oração dos filhos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal. Dai ao mundo a paz em nossos dias, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. Dai-lhe a união e a paz. Dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, Santo dos Santos, eis aquele que tira o pecado do mundo. O corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna.
anjos que sois padres. Bem-aventurados, vosso é o reino. Bem-aventurados, vós que chorais. Bem-aventurados, sereis consolados. Que sois mansos, bem-aventurados será vossa terra. Bem-aventurados se amais a justiça. Bem-aventurados sereis saciados. Sereis confiados. Bem-aventurados, vós corações puros. Bem-aventurados, verei vosso Deus. Bem-aventurados, se fazeis a paz. Deus é vosso Pai. Bem-aventurados vós os perseguidos. Bem-aventurados vosso é o reino. Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Meu Deus, eu creio, mas aumentai a minha fé. Meu Deus, eu espero, mas aumentai a minha esperança. Meu Deus, eu vos amo, mas aumentai o meu amor. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Que a nossa presença aqui na igreja, ao lado deste cemitério, sirva, tenha servido, continue a servir, para darmos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Pelos nossos, que são mais nossos, porque já são agora mais de Deus, dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Descansem em paz. Todos os santos e santas de Deus.
Oremos. Nós vos adoramos, Senhor nosso Deus, admirável e único Santo em todos os vossos santos, e vos pedimos a graça da santificação na plenitude do vosso amor, para passarmos desta mesa de peregrinos ao banquete da Pátria Celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Eduardo, Ricardo, desculpa, não é preciso aviso nenhum. Diz lá. Não percebi, desculpa. Ah, pronto. Já estão avisadas. Ouçam, eu peço desculpa, de facto, hoje é um dia muito complicado em termos de cansaço, e se calhar não correspondia àquilo que vós esperarias, tenham paciência. Temos que ter paciência uns com os outros. E quero dizer-vos que estas cerimónias são sempre muito marcantes. Marcantes pelo número das pessoas, apareçam mais vezes. Isto não é. Nós, se calhar, ser santo, aqui neste caso concreto, é dar um pequenino passo de cada vez. Há tanta gente, há tanto tempo, há tantos anos, que andam a procurar mudar comportamentos, mudar estilos, mudar. E acho que, e nós tendo muitas vezes possibilidade de fazer muito mais, acabamos de fazer muito menos. Desculpem, olha. Exemplo daquilo que é habitual entre nós. Nós agora vamos, daqui a nada, fazer o cortejo em direção ao nosso cemitério. Iremos rezar lá um bocadinho, pouco, mas até porque a oração principal foi esta, e ainda bem a vossa escolha, e por isso aqui fica o desafio de virem connosco depois nesta breve romagem ao cemitério ali ao lado, onde vamos pedir pelos nossos, que são agora mais de Deus, para que sejam também intercessores de cada um de nós. O Senhor esteja convosco. Eu sei que há uma oração própria, mas agora, de facto, também para encontrá-la demora mais tempo. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Se é tão longe para mim, a praia onde tenho de chegar, se sobre me levar constantemente.
aqui. Então já foram. Vira para aqui. Thank you.
também se reza com a música. Esta música foi precisamente apresentada ainda neste domingo passado, onde alguns padres que estão nas paróquias do nosso arcipestado, particularmente na Trofa, Segadães, Lamas, Recardães, Barro, os padres do Verbo Divino, fazem 75 anos, ou fizeram 75 anos, que estavam a trabalhar aqui em Portugal. E foi através desta música que eu pensei, olha, talvez seja uma boa ideia apresentar este Deus que é santo, três vezes santo, santo, todo-poderoso, e que porque é todo-poderoso, ele mata a morte e dá vida à vida. E é com esta convicção, com esta fé, que às vezes é complicada também de saber gerir, que nós estamos aqui para pedir ao Senhor pelos nossos. Não são estes. Estes são um bocadinho daquilo que, de facto, como nós os conhecemos, foi a estrutura que foi encontrada para o relacionamento aqui nesta terra e neste mundo. Mas eles são muito mais do que isto. E por isso eu acredito que estas sepulturas são uma lembrança fisionómica, muitas vezes, daquilo que eles foram e daquilo que eles são. Mas nós merecemos muito mais. Merecemos muito mais do que uma sepultura e do que uma fotografia, por melhor bem tirada que seja, na sepultura. Nós temos direito à eternidade. E é com esta mesma convicção, pedindo ao Senhor que nos dê a eternidade, a nós e a todos os nossos, que os faça e que nos faça a todos santos que estamos aqui. E por isso nós agora vamos dizer a cada invocação: escutai, Senhor, a voz da minha súplica. Do profundo abismo chamo para vós, Senhor. Senhor, escutai a minha voz. Estejam os vossos ouvidos atentos à voz da minha súplica. Se tiverdes em conta as nossas faltas, Senhor, quem poderá salvar-se? Mas em vós está o perdão para ser destemido com reverência. Eu confio no Senhor, a minha alma confia na sua palavra. A minha alma espera pelo Senhor mais do que as sentinelas pela aurora. Mais do que as sentinelas pela aurora, Israel espera pelo Senhor, porque no Senhor está a misericórdia e com ele abundante redenção, ele há de libertar Israel de todas as suas faltas. Pai Santo, Deus eterno e omnipotente e amigo, humildemente vos pedimos, por todos quantos aqui se encontram sepultados neste cemitério, perdoai-lhes as suas culpas, concedei-lhes o descanso eterno na paz da vossa presença em companhia dos vossos santos. Fazei que da escuridão da morte possam passar ao esplendor da vossa luz e vivam convosco para sempre na glória do vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Nem sempre é fácil gerir estas coisas, como todos sabemos, já passamos por elas. E às vezes pensamos que, afinal de contas, não foi tão difícil como imaginávamos, mas mais tarde vamos apagar por isso mesmo. Tenho encontrado muita gente que me tem dito a mim: o Senhor precisa de fazer luto. E eu, ao princípio, que achava isto que era um sem sentido, acho que é um bocado, acho que é muito verdade isto. Todos nós temos que aprender a fazer luto. E é precisamente com esta certeza de que não vão para a cova, vão para junto de Deus. Se nós não acreditamos, não estamos a fazer nada aqui. Nós acreditamos que merecemos a eternidade. E é com esta convicção que às vezes acho que tem sentido que nós lembremos ao Senhor aqueles familiares que estão aqui, das últimas pessoas que faleceram. Vamos lembrá-los ao Senhor e vamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Depois é aquilo que a gente já está habituado, estas ave-marias, e as ave-marias do jeito que a gente sabe. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pelos nossos que estão agora no céu, junto de Deus, a pedir por nós, dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Descansem em paz. Dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Descansem em paz. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Antes de vos mandar em paz e que o Senhor vos acompanhe, deixai que vos lembre que amanhã nós não vamos ter Eucaristia e que no domingo vamos ter a Eucaristia à hora normal, às 11h30, e no final, que é o aniversário da Irmandade. São convidados todos os irmãos da Irmandade dos Santos Mártires a comparecer. Vamos ter uma Eucaristia com os moldes habituais que estamos habituados, e depois, para quem se inscrever, no Florindo, não é? Haverá, de facto, lá um almoço, em que, de facto, é já em cima da hora, com certeza, e, portanto, olha, é falar com o Ricardo se houver alguém que queira inscrever-se. E agora sim. Se houve no fim da missa, arrumagem ao cemitério. Certo, certo. Obrigado. Para quem não ouviu, é natural, porque sou eu que tenho microfone. No final da Eucaristia, fazemos no domingo a arrumagem ao cemitério, como agora o estamos a fazer. E deem paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.